Saudações, combatentes! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou André Pacheco e está confirmado o quarto filme da franquia Os Mercenários. Essa equipe de combatentes liderada por Sylvester Stallone, que reúne os maiores astros dos filmes de ação dos anos 80 e 90 e também da nova geração. Saiba quem vai retornar e quais os novos nomes foram incluídos no elenco e vocês conferem tudo isso agora. Então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Nos primórdios aqui do canal, a galera sempre pedia para eu trazer novas informações e notícias sobre a produção do quarto filme dos Mercenários. Passou um tempo, nenhuma informação nova surgiu e finalmente temos a confirmação do quarto filme da franquia Os Mercenários. E as notícias são bastante animadoras porque temos o retorno de Sylvester Stallone como Barney Ross, o grande líder dessa equipe de combatentes. O ator e lutador Randy Couture revelou ao Action Elite que já leu o roteiro de Os Mercenários 4 e ele é incrível. E ele também confirma que atualmente a produção está na fase de recrutamento de elenco. Outra informação importante é que o próprio ator Sylvester Stallone retorna para a cadeira de diretor. O Stallone foi diretor do primeiro filme e nas duas sequências ele atuou somente como roteirista. Em Mercenários 4 teremos Stallone de volta como diretor e o roteiro será de Gregory Poitier e Avi Lerner será o produtor principal. A produção será da Millennium Films com a Campbell Groverman Films e será distribuído pela Lionsgate. Agora vamos ao elenco já confirmado, lembrando que novos nomes devem surgir em breve. Sylvester Stallone retorna como Barney Ross. Uhul! Jason Statham retorna como Lee Christmas. Uhul! Dolph Lundgren retorna como Gunnar Jensen. Uhul! Randy Couture retorna como Toll Road. Uhul! Os novos integrantes são o ator e rapper 50 Cent e o porradeiro que nunca usou um dublê na vida, o Tony Jaa. E para o elenco feminino temos a confirmação da Megan Fox. Oh, God, I can't even tell you how much I'm not your little bunny. Ah, miserável. Ainda não sabemos se teremos o retorno de Terry Crews ou Arnold Schwarzenegger, mas fiquem ligados que aqui nós vamos trazer todas as notícias sempre em primeira mão para vocês. O filme não tem título nem data de estreia definida. As filmagens devem começar ainda este ano e a estreia deve ficar para o ano que vem. E a pergunta do dia é: qual astro de ação você gostaria de ver nesse filme? Deixe aqui nos comentários que no próximo vídeo eu vou responder aos melhores comentários de vocês e citando o nome de cada um de vocês. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até a próxima.